Maria Alcatiria, toda a declaração nei e a minha intervenção, primeiro Congresso Nacional Veterano Combatente Libertação Nacional, Balorão da Rua e Recentro Convenções dele. Maria Alcatiria Teten, lhe disse Congresso Nacional Veteranos nei, mas bele a dia história no Halibur Veterano Luta pela Libertação Nacional nien, no ne bele a mete identidade veterano e a futuro. Ora bem, tem que acabar a dia da história, então está a rua que é fora. História não é para estar russo, para que tenha homem ou zero. É que a história é que a mente tem identidade. E tem identidade nacional. A vez da história é que a Halo foi no luto, aí sai. E a Halo tem identidade e é a Turaco. Né? Mas a Halo que até tem. História para saber de identidade é a Hugo. Os 74, 75, estão melhor. Na pele, ponte de terra clara e depois lá a bola. Né, só a história ainda pela rua, 74, 75, estão melhor, não pela híbrida. Tá, eu estou com a rua, mas até que volta. Primeiro Congresso Nacional Veterano ne realiza o objetivo atuar em Conselho Nacional Veteranos, nebe sai mahomba veteranos hotu e a Timor-Leste tamba veteranos makanesan rimba ukunan no naimba nação. Tuira zenda Congresso Nacional Veteranos halau durante loron rua a husi loron asanura essencia no termina e loron ronulu o fulan dezembro ane. Ikikpa cobertura, GMN.